Ay, que te chato, mamãe. Ah, meu amor, tô fazendo sua irmã dormir. Quê? Ah, é, eu vou pro mercado, minha filha. Você tá aqui. Amiga, já vou ficar aqui em casa. Eu vou pro mercado, tá, meus filhos? Fila, filha, cuida da sua irmã. Tá bom! Bebê? Finalmente, é hora de se mamar. Outro bebê. Engraçado. Por que o bebê tá aqui, mano? Aqui. Vou adotar. Adotar? Vamos adotar. Cuidar de um bebê? Vamos adotar. É como adotar pra ele que mora na nossa casa. Tá bom. Parece que ele é um bebê de verdade. Ele é tão fofinho. E você também é tão fofinha. Pode dormir à vontade que eu vou fazer seu mamar. Eu quero. Eu quero mamãe. A mamãe? Tá bom. Mas eu não sei pra onde tá a mamãe. Tá no mercado. Tá no mercado. Só que ela foi para lá. Para lá? É, mas lá na rua. Ela foi pela calçada. Você vai ficar aqui sozinha? Cuidando desse bebê? Tá bom. Eu não sei pra onde ela tá. Tá pra lá. Pronto. Na cozinha? Sim. Cozinha no quê? Ah, não! Eu não acredito que o papai chamou a babá! Babá? O quê? Babá. E eu vou enlouquecer de vez! Eu adorava babá, tá? Babá. Você só era malvada, assim. Dá pra comentar isso. Não acredito. Não acredito. Uma babá. Ai, tamba essa boca. Eu não acreditava que ela era malvada. Tamba essa boca. Dá. Ai, não. O bebê vai chorar. Justo. Mas não bagunçar minha casa, só correr. Eu não vou estar correndo. Igual o filme do Caneta. Eu vou estar dormindo. Se vira. Eu deixo você dormir. Vai. Fica quieto. Seu lugar.